A Prefeitura Municipal de Piripiri, através da Secretaria Municipal de Juventude, Cultura e Esportes, lançou no ginásio Átila Lira os Jogos Escolares Piripiriense, o GEPI 2013. A juventude que espera desde o início do ano para chegar nesse momento e está aí com esse jogo escolar, fazendo essa abertura com grandes atletas, com uma quantidade imensa de gente participando, não só, claro, jogando, mas maciça da população piripiriense que vem prestigiar esse grande evento. O prefeito Adivan Andrade, juntamente com secretários municipais, vereadores, professores, estiveram presentes no evento, que contou com a participação de vários colégios da rede municipal, estadual e particular de Piripiri. Esta realmente é uma grande festa para o aluno, para aquele que gosta do esporte, para colocar o aluno, o jovem, a criança no caminho certo. O esporte é saúde, o esporte é lazer, diversão, mas também é cultura. Durante as competições, 10 modalidades esportivas serão praticadas. Cerca de 1.000 estudantes participarão dos Jogos Escolares Piripiriense. É muito bom, porque interage na escola, até aprende mais com o GEPI. Porque com o atleta na escola, é muito bom para o desenvolvimento dele na aprendizagem da escola. Eu quero agradecer o prefeito por incentivar a gente a vir jogar aqui primeiro, porque a gente é a única escola da zona rural que veio jogar aqui com todos os pessoais aqui do estado.